Boa noite, Kelmos Pereira da Silva, numa live especial e improvisada. Essa banda ela já tem 20 anos de história, ela já teve momentos melhores. Agora é só uma improvisação, a gente não ensaiou para isso. Mas como as pessoas que gostam da gente estão pedindo para que a gente cantasse, essa daqui vai ser improvisada. A gente também está com uma proposta de daqui a um mês fazer uma live dos Pereira em cima do Morro da Cruz, em homenagem a Simplício Mendes. E os Pereira é uma banda que vocês conhecem muito bem, já teve em quase todos os lugares do Brasil. Espero que vocês gostem, o Dudu vai fazer um comentário depois, mas primeiramente é música, meu irmão, rock and roll! Essa aqui eu quero oferecer para os meus colegas e grandes amigos de Canto do Buriti, Jales, Marcondes, Vanderlei, é melhor não citar nomes, são muitos, são todos, eu amo todos. Thank you.
sem ninguém. Minha mente não ama thank you.
mentira quando é bem contada faz dos fatos obrigação. Isso é nada. A notícia entra em tua casa como forma de alienação. Sai na rua se achando mala, com seu carro na contramão. Isso é nada. Gross. Pereira, a gente está continuando aqui. Dudu, como um grande poeta, não deixou a desejar uma passagem dele por Teresina, e ele teve que muquear. A gente está fazendo isso aqui também, cara, muqueando as coisas. Thank you.
karaokê marcando. Amo que ama. Galera, dá o feedback aí, cara. Dá o feedback que vocês são os mais importantes, vocês aí assistindo a gente. Chicão, Tino Souza tá aqui, um cantor aqui da terra. Galera bacana, Renan, da Bahia, gostando muito aí, Mabel, galera, todo mundo junto. O meu amigo Renato Pereira já esteve aqui fotografando, Noizinho tá aqui de auxiliar, Manelinho na assistência, Eduardo Damasceno Moura Fé, ajudando a gente aqui tudo isso. E a galera que está assistindo, observa, isso aqui vai até amanhã de manhã. Não, não vai não. Essa galera não sabe de nada não, velho. Com esse teu estilo repetido e tão vazio, passageiro. Eu não preciso me mostrar inteligente. Eu não preciso me matar se eu tô contente. Eu não sinto pena de mim. Eu não sinto pena de mim. O que eu penso, eu não preciso rotular o que eu sinto. Eu não preciso agradar, ser eclético. Eu não preciso emocionar nem ficar quieto. Eu não sinto pena de mim. Eu não sinto pena de mim.
precisa mudar de endereço. Há tempo que eu não esqueço. Sinto que eu cada vez ando mais longe de mim. Isso tem que ter fim. Desencana de mim. Eu sei viver é bom, mas essa vida não é tão boa assim. Salve, Jean, Solange, galera que tá mandando oi aí. Meu compadre Jean, um dia nós vamos estar aí no seu quintal tocando esse velho e bom rock and roll que a gente aprendeu. Obrigado pela audiência, brother. Você é um cara massa. Assim falou Zaratustra.
gratidão. Fazem parte dessa live, quero desejar para vocês uma boa live, e eu também vou curtir um pouco, tá? Vou pedir para Dudu e Palpite segurar uma para mim, eles dois, eu quero assistir também, eu tô nessa live, tô nessa quarentena, a gente vai passar por isso, a gente vai sobreviver a tudo isso, né? Com o poder de Deus que é perfeito. Eu gostaria de pedir para o meu amigo Dudu, Iceberg, Dudu, por favor, toque aí, eu vou lhe ouvir, vou de plateia, vou sair até do palco. Essa música, uma das primeiras músicas dos Pereira da Silva, isso já com certeza tem uns 20 anos, quando era moleque aqui. É engraçado como as músicas elas vão ganhando sentido real, quanto mais velhas elas vão ficando. Então, eu acho que essa música a gente compôs ela muito jovem e hoje ela faz mais sentido do que antes. Nunca mais.
Esse tempo em que eu me perdi, escondi meu futuro nesse pleno deserto. Sob o sol do deserto, isso aí, essa música foi ensaiada com a banda, mas parece que a rapaziada resolveu tomar uma cerveja. E aí, galera, só interrompendo aqui a live aqui, vamos divulgar aí a live, galera, que saiu agora de última hora aí no YouTube, viu? Era pra gente estar com a galera lá do Simplificado, se eu não me engano, pra estar divulgando lá, falando sobre o dinheiro pros músicos, entendeu? Aí eu peço pra vocês divulgar que a gente tá no YouTube, foi de última hora, vamos divulgar, vamos botar pra todo mundo, geral, todo mundo. Conhece um amigo de Simplício Mendes que tá lá, sei lá, nos Estados Unidos, divulga pra ele. Você conhece um vereador, um policial, sai divulgando, bota pra sair pra todo mundo, viu? Então, esse é os Pereira da Silva, e a gente quer agradecer essas pessoas que estão acessando, tudo improvisado, tudo em cima da bucha. E, Robernásio, é um prazer ter você aí nos assistindo, cara. É sempre um grande prazer. Os Pereira da Silva, ela foi uma banda montada dentro de Simplício Mendes, não para bater qualquer outro estilo, entendeu? Mas para contribuir com os estilos que já existem, que já tem, né? A gente somos unidos com toda a galera, né? A gente somos unidos com toda a galera. O Tino Marcos está aqui com a gente. O Charles Silva já passou aqui também, já deu uma passada pelo light, pelos links aqui, né? Então, eu quero agradecer a vocês por estar aqui nos escutando. E a gente tem esse pé no mato, porque as pessoas adoram a praia do Rio de Janeiro, adoram a praia de Santos. Nós adoramos o nosso cerrado, nós adoramos o nosso lugar, a nossa terra. A gente acha bonito esses morros, a gente acha bonito isso aqui. Então a gente fez músicas inspirado no nosso sertão, né? E uma delas virou hit, né? Foi muito bom porque ela teve uma repercussão a nível estadual. E o nome dela é Baião Arregado. As pessoas sempre impedem, sempre falam pra gente, bicho, se vocês tocarem num show e não tocar Baião Arregado, seria terrível, né? O Dudu até falou pra mim, até cara, Baião Arregado tem que entrar. A gente disse, não, Baião Arregado a gente já tocou muito.
Mas a gente vai levar banho regado com um ritmo diferente para vocês. Segura, Doutor Pereira da Silva. Uma banda, nós somos um inteiro, nós somos Pereiras, os Pereiras da Silva. Só, essa banda ela foi criada
nos princípios místicos da filosofia sertaneja. Esta banda, ela foi criada no sentido do amor entre pessoas que gostavam de poesia, gostavam da natureza onde eles viviam. Ela foi criada com toda essa emoção. Eu acredito que agora, nesse momento, vocês estão sentindo toda essa magia, toda essa força que essa banda representa. Por favor, Dudu, Diamantes. Coragem nesse tempo de pandemia, Douglas. A morte é um instante.
Essa música eu quero oferecer para o meu grande amigo, irmão Nauroca Pipoca, que deve estar lá em Pix, não pôde vir estar com a gente. Nauroca é sempre bem-vindo, faz parte da criação dessa banda. Nós não estamos tocando completo hoje, falta um Pereira. Falta muitos Pereira ainda, não é só ele não, falta muitos. Chora na cama e eu aprendo a dormir mais cedo. E eu aprendo a dormir mais cedo, sem me embriagar, sem medo. Sem me embriagar, sem medo. Esteja aí aguentando ouvir esse rock and roll. Um abraço, irmão. É, essa aqui é só uma prévia de uma live que a gente está tentando conseguir com a Igreja Católica, com a Prefeitura Municipal e com alguns patrocinadores, assim como Auro Paulo, né? Já está disponibilizando um sinal de internet para a gente fazer uma live com mais garantia, com um equipamento melhor, no Morro da Cruz, porque vai ser uma live em homenagem a Simplício Mendes, né? É a nossa terra, é o lugar que a gente ama. Já tinha Dudu me falado várias vezes, pô, rápido, logo uma caixa econômica aqui em Simplício Mendes para me vir para cá, né? A gente ama esta cidade, a gente gosta muito dessa cidade. A lua desta cidade nos influenciou, o céu desta cidade nos influenciou, além de Jimmy Cliff e Bob Marley. Vai aí, epígrafe.
Seja tudo o que você quiser, seja paz, viaje mais, não diz a pressão. Diante do amor, não se cale, não se canse. Diante do amor, não se cale, não se canse. Diante do amor, nunca. Não se cale, não se canse. Diante do amor, não se cale, não se canse. Não se canse diante do amor. Não se cale, não se canse diante do amor. Não se cale, não se canse diante do amor. Não se cale, não. Até me surpreendeu. Acho que faz o quê? Uns 15 anos que a gente não toca essa música. Pois é, a gente está num improviso aqui, né? Mas tem uma coisa muito importante em toda essa live, que a gente está aqui para dizer que as coisas são importantes. Você precisa respeitar as coisas, né? As pessoas precisam respeitar a coisa, independente de quem fala no seu ouvido, aquilo é bom, aquilo é ruim, aquilo é isso, aquilo é aquilo. Ninguém quer saber o que o outro pensa. A gente quer saber das suas atitudes. Tenham atitudes, por mais péssima que seja, tenha as suas atitudes. Ô, oh, cara coisa toda. O que a gente vai mandar agora aí? Toca de clean all night. Tudo em seu lugar, o tempo passa, o mundo todo a girar. Quem não vai dançar? Toca Jimmy Cliff all night. Tudo em seu lugar. O tempo passa, o mundo todo a girar. Quem não vai dançar? Não. Somos punhos do céu, cicatriz da dor, o desatar dos nós. Tempo não cansa, não. O desatado nó. Tempo não cansa, não. Vai.
Existe uma coisa sagrada entre os Pereira da Silva, é a brincadeira, né? E por brincadeira, a gente criou essa música, a gente nunca tinha botado na banda, ficava só nas nossas rodadas de violão. E um dia Palpite chegou para mim, o Dudu chegou para mim, cara, vamos botar essa música, vamos ver como é que rola, tal. Eu digo, bicho, isso é uma brincadeira. Ele disse, não, bicho, na banda fica legal, porque a gente realmente é uma brincadeira, mas é uma brincadeira muito séria, né? Então eu disse, vamos ver como é que fica. E o nome dessa música é Botequim de Menino de Seu Ica. É uma brincadeira. A gente vai transformar aqui para vocês, a primeira vez que a banda está tocando junto, porque não passava de rodada de violão. E veja aí, e diz o que vocês acham. Bom, mas antes, galera, vamos se inscrever no canal aí, não é agora, o canal que está rolando, os Pereiras. É um canal de um grande amigo que está nos ajudando a transmitir. Vocês viram que deu problema na primeira transmissão. E o cara está de maior boa vontade, está fazendo esse serviço... paixão pela música e pelos Pereiras da Silva. Então vamos, se inscreve no canal, assina o sininho, tudo mais aí. Essa coisa das redes sociais. Obrigado por tudo isso, Chicão. Obrigado pela boa vontade. Eu não acho que vai sair essa. Mas nós vamos tentar. É uma brincadeira. Em homenagem a vocês, mas é uma brincadeira séria. Do botequim de Benedito de seu Ica, que vende pinga para mim. Na terceira dose vinda, uma notícia ele me deu. Disse que minha mulher amada meteu um chifre nele. E até os meus amigos são parados. Meteu um chifre
pra empolgar. Dito em todas as frequências e que isso é por amor, né? Isso aqui é simplesmente por paixão. As pessoas como Jean, como Solange, como Janine, como Silvio Santos, Roberto Marinho, o Lula, Bolsonaro não, mas o resto está tudo bem-vindo. Obrigado pela curtida de vocês. Dudu, vai mandar o que agora? Bom, agora um beijo especial para a minha neguinha Sinara, que deve estar assistindo também, hein, neguinha? Quando eu canto essa música... Sinara não pode ser esquecida, porque é o que bate o coração do poeta.
que não é o fim do meu viver. Eu não vou, nem que seja por amor, me esquentar assim, seja lá o que for sentir. Eu só quero viver em paz e respeitar a paz de quem me der paz. Solidão ao amanhecer. Vive só com o seu querer. Mesmo assim, eu vou ficando aqui, cuidando de mim e do meu viver sem ti. Coração tá voando atrás de quem voa atrás do meu coração. Coração tá voando atrás de quem voa atrás do meu coração. Eu só quero viver em paz de quem vive a paz do meu coração. Eu só quero viver em paz e deixar em paz. Continuamos aqui com a live, tocando só músicas da gente, com letras e poesia da gente. Aonde a gente se reorganizou, a gente está se reorganizando ainda, a gente está com mais de 2 anos parado. Os Pereira da Silva é uma resistência em favor da música boa, da música de qualidade, das pessoas que trabalham para que envolva isso. Essa nova lei, eu quero que entenda que não é só músico, tem as pessoas que trabalham como jacaré, tem as pessoas que trabalham como iluminação, os mesários, as pessoas que fazem festa, todas elas estão sofrendo isso. A gente precisa, nesse momento, é de uma união maior, saber que a dor é de todas e a gente está solidário com as pessoas que estão sentindo essa dor, né? Eu gostaria que as pessoas, os músicos de sucesso que já estão ganhando dinheiro, que estão andando na sua Ferrari e fazendo lives com uma estrutura bacana, lembrar que tem músicos, tem artistas que precisam dessa doação que você está dando, não sabe nem para quem ou para onde. Vamos se organizar, vamos ver onde estão eles, como é que está funcionando, né? Porque esses mesmos músicos que vocês não conhecem, vocês estão ganhando dinheiro aí, não conhecem ainda, eles estão aqui, estão vivos. E continua dentro deles a emoção de cantar e a emoção de ver uma plateia dançando ao som da sua cantiga, da sua música. Os Pereira da Silva é solidário aos pequenos músicos, aos pequenos palhaços, às pequenas atrações. Enquanto esses outros que estão ganhando dinheiro aí, observa, nós estamos aqui, precisamos de vocês agora. E se não ajudar, futuramente vem um boicote, meu irmão.
foto. A presença do nosso amigo Nato. Com vocês mais uma vez o nosso poeta Dudu Pereira. Só até o baterista volta. Ele já voltou. Bateria. É, essa live aqui, vocês estão percebendo que é tudo improvisado, a gente não tem nem repertório para tocar, porque é um tanto que a gente está improvisando quase todas as músicas. O que é que você indica aí, meu compadre, velho? Ele vai apelar mais para um chá com virgem e papa, eu não, acho que nem a gente lembra mais, mas vamos mandar isso aí, vai lá. É na certeza que o sertão é que tá certo, sendo santo, sagrado e sincero,
E se dia melhor depender da beleza da... O sertanejo já é rico em calma, alma. Essa música eu vou dedicar para a filha mais linda que um pai pode ter, que é a Sabrina Lacerda Mauri. Ela é linda demais, é linda de doer. Sempre boa noite. Estamos aqui com várias. A gente está aqui com pessoas de várias gerações acessando esse link, né? Vendo a gente aqui tocar. Tem uma galera boa, com certeza, né? Vamos torcer agora, neste momento, para uma união melhor, onde a gente esteja em paz, para pensar nas coisas da vida com mais sinceridade, com mais respeito, né? Não só a nós mesmos, mas em todos, né? A gente precisa agora de todo mundo, para que a poesia, quando passar essa crise epidemiológica, né, seja
muito mais bonita, muito mais sincera, porque a gente precisa de sinceridade mais agora do que nunca, né? Abraço, coisas que a gente costuma ter, costuma que satisfaz o nosso coração, porque ele vai por ele mesmo, ele não vai porque a gente quer, nem pelo que a gente pensa. Estamos precisando de abraço. Mas agora a gente não está podendo ter e a gente não entende isso. Agora, Cuidar do Amor, que é uma música que sempre foi importante para os Pereira da Silva, ela transforma todas as perrengues, todas as coisas da vida que você acha pequeno, levar uma simples flor ou dizer eu te amo, para que vocês dizem mais isso, para quem vocês realmente amam. Dizem isso, dá um abraço de palavra, um abraço de pensamento. Dizem para as pessoas que vocês amam o quanto vocês amam ela. É o único abraço que a gente pode ter no momento. Segura, meu amigo Dudu. Cuida.
meus amigos, e essa foi a prévia da live dos Pereiros da Silva. A todos os meus amigos e amigos da banda, amigos não, pessoais. Não, ainda vai sair a saideira. All tá right. Com piada, cara, tá com piada. Essa vai ser a saideira, cara. Chicão, cara, como eu posso te agradecer, meu amigo? Obrigado, Chicão. Tino, cara, um abraço, cara. Obrigado mesmo por estar aqui. A par não tem script, não. E Jefferson, curtindo celulares aqui, Renan... Nosso amigo esteve aqui o tempo inteiro, preocupado com a filmagem. E é o som da Manelinha, meu amigo de infância, Eduardo. Tudo isso faz parte de uma equipe para que tornasse... Grande abraço, Eduardo. Improvisadamente, como sempre, um amigo de todas as horas. Improvisadamente essa pequena live. Né? Mas eu quero lembrar para vocês... que isso aqui é só uma prévia. A gente vai tentar arrumar com a Prefeitura Municipal e com a Igreja Católica o Morro da Cruz, para que a gente faça uma live em homenagem a Suplicio Mendes. Pereira da Silva em homenagem a Suplicio Mendes. Renato Pereira da Silva, obrigado pela fotografia, obrigado pela divulgação no 180 graus que você vai botar a partir de agora. Chicão, obrigado, cara. E é para nós, o som da cabeça ativa. E, aliás, lembrando o Renato, essa também vai em memória do saudoso Roberto Iracema. Grande Jack Tequila. Eu quero, tu queres mais de eu. Seu acabo, mas tenho o meu. A seda pegou e acendeu. Nos perdemos, você e eu. Dois caminhos cruzados. Dois caminhos cruzados. Obrigado, Heitor.
legal, obrigado, obrigado. Tem mais, na próxima tem mais. Cuidem-se, usem máscara, usem álcool gel. Protejam-se, nós vamos passar por isso aí, é só um momento ruim. Nós vamos atravessar esse rio, vamos passar para outra margem, se Deus quiser.